Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. O vídeo de hoje é um guia para você nunca mais errar o seu tom de base. Sim, eu recebo muitas, muitas, muitas perguntas aqui no YouTube, lá no Instagram, no meu WhatsApp pessoal. As pessoas sempre me perguntam. Então, às vezes eu posto, eu comprei uma base nova, a pessoa, ai, tem uma cor pra mim? Qual cor que é pra mim? Qual cor que é pra mim? E, gente, não tem como a gente só olhar e saber. É impossível. Infelizmente, eu não tenho como indicar. Eu posso te dar uma direção, tipo, experimenta essa, experimenta aquela. E hoje eu vim trazer 5 dicas pra você não errar mais. Então, chega de conversa. Puxa a vinheta e vamos conferir o vídeo de hoje. A primeira dica é, claro, você ir numa loja que tenha uma certa variedade de produtos para você poder testar. Para você também não se frustrar, né? É difícil, é complicado. E outra coisa, nem sempre aquela determinada marca vai ter a sua cor exata. Pode acontecer de você na Ruby Rose não ter uma cor que fique boa 100% para você, entendeu? Ou no Boticário não ter uma cor 100% para você, mas na Vult você pode encontrar. Às vezes tem que misturar, às vezes você dá sorte. Eu também passo por isso às vezes. Até que ultimamente eu tenho encontrado bases que eu consiga usar sozinha, mas eu tive que fazer muita misturinha. Segunda dica: quando você estiver indo à loja, vá sem maquiagem, vá com a sua cara lavada, porque eu já vi muitas pessoas cometendo o erro, que é a terceira dica, de testar a base na mão. Gente, não testem a base na mão, no braço, no pescoço, testem diretamente no rosto. Sim, você tem que testar a base no lugar aonde ela vai ser utilizada, porque a cor da mão é diferente da cor do rosto. E você testando no rosto, você vai conseguir ver exatamente se ela vai ficar mais clara, se ela vai ficar mais escura, se ela vai acinzentar. Sempre é nessa linha aqui do maxilar, você vai aplicar trazendo para o pescoço, porque você precisa harmonizar a cor do seu rosto com a cor do corpo. Então não adianta você, por exemplo, uma coisa que acontece muito, a pessoa usa muito filtro solar no rosto. O rosto vai ficar um pouco mais claro do que o corpo. Aí quando você vai comprar a base, você fica se guiando apenas pela cor do rosto, compra uma base mais clara. Aí fica parecendo que a sua cara tá branca, porque o seu corpo tá mais bronzeado, entendeu? Então você sempre tem que levar isso em consideração, isso é muito importante. Depois de aplicada a base no rosto, no teste, você precisa esperar ela secar. Sim, porque as bases têm uma coisa que a gente chama de oxidação. Quando ela tá ali dentro da embalagem, ela é de uma cor. Quando ela sai da embalagem, ela entra em contato com a sua pele, entra em contato com fatores externos, oxigênio, ela pode sim mudar a cor para quando ela estiver seca. Algumas bases podem ficar mais amareladas, outras podem ficar laranja, pode ficar rosada, pode ficar avermelhada. Então sempre espera a base secar, porque aí você vai na base molhada, ah, essa aqui é a minha cor, tá certa. Quando chega em casa na hora de sair, a base secou, a cara ficou vermelha. Então, muita atenção nesse ponto também. Essas são as dicas que eu tenho para vocês hoje, no caso, para fazer compra presencial, né? Tem um vídeo do Tássio, do canal Herdeira da Beleza, que é muito, muito utilidade pública para quem quer comprar base na internet. Eu vou deixar o canal dele linkado aqui no card, esse vídeo em especial, que tem um site que ele dá lá várias dicas de como você encontrar a sua cor de base pela internet, para você comprar na internet e não errar. Outra coisa importante também que eu já ia me esquecendo de falar. Eu não sei se vocês já prestaram atenção, mas a pele negra, ela costuma ter duas tonalidades. A região central do rosto tende a ser um pouco mais clara do que a parte externa. É como se a pele já tivesse um contorno e iluminação naturalmente. Então, é legal você se guiar às vezes. Isso depende muito, vai de pele para pele, de maquiador para maquiador. Às vezes, quando eu vou maquiar uma pessoa que tem uma diferença muito grande, eu uso até duas bases. Uma base mais próximo dessa tonalidade do centro do rosto, na parte central, e a base mais escura aqui. E aí depois só vai, corrige, faz a correção ali com corretivo e finaliza a pele. Mas sempre tentem achar a cor daqui para baixo, né? Para encontrar isso aqui tudo ficar uma coisa só. E depois o corretivo, você vai pegar a sua base, por exemplo, lá, ó. Deixa eu ilustrar porque para mim funciona melhor. A minha base é essa daqui, ó. Essa é a cor da minha base. Cheguei na loja,
para comprar a base. Ah, moça, ó, a minha base é essa cor aqui. Qual corretivo que vai dar, vai casar aqui? Você levando a sua base junto com você na hora de comprar o corretivo, você vai poder testar, ó. Esse daqui é bem próximo, então, ó, vai funcionar. Tá vendo? Ele é levemente mais claro, mas eu consigo usar. Porque pra iluminação, eu gosto de usar um pouquinho mais claro. Tem um outro aqui também, que é bem próximo, ó. Esse aqui da Visela. Aquele que eu usei ali é o da Luz Ansia, cor D. Esse aqui da Visela é a cor 9, ó. E essa base aqui da Bruna Tavares é a cor 20. Não, é a E10. É a E10, da Bruna Tavares E10. Então, ó. Ó, tá vendo? São tudo cores parecidas. Deixa eu mostrar mais um aqui. O da Ruby Rose, que eu uso, é o L5. Ele é um pouco mais claro, mas na hora de esfumar, fica tudo certo, ó. Tá vendo? Como que a gente faz? Eu sempre, no início, eu levava a minha base pra não... Porque o olho não tá treinado ainda, né? Então você fica naquela ali. Ai, meu Deus, será que isso aqui não vai ficar muito claro? Será que não vai ficar muito escuro? Então sempre coloca um pouco da base na mão e vai passando, fazendo swatch do lado. Pode ser na mesma tonalidade ou um pouquinho mais claro. Um tonzinho mais claro só. É, essas foram as dicas de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui nos comentários se você já faz algum desses passos. O que é novidade pra você? Eu vou adorar saber se você também já correu aí, já... Você já passou esse nervoso de sair com a cara branca, de... Nossa, é complicado, gente. Ser negro não é fácil. A mulher negra sofre demais, gente. Até na farmácia, na hora de comprar uma maquiagem. O sofrimento não tem fim. Brincadeiras à parte. Eu espero que vocês consigam aí encontrar o tom de base de vocês. Deixa aqui nos comentários sugestões para os próximos vídeos. Um grande beijo e até o próximo vídeo.